Perdi a chance de fisgar esse peixe, ó. O peixe arrastando devagarzinho. Mas rapaz, velho. Pegou? Oh! Oh, louco! Olha só isso. Briga, moleque. Rapaz. Ó. Forte. Rapaz, que peixe é esse? Ó. Caramba. Que isso aí, Luciano? Cachara, é? Caçara mesmo, ó. Caramba, moleque. Uma daqui a observação, parece. Vê não, pô, cara. Não tem tamanho. Que top, velho. Olha só. Rapaz, velho. No cantinho do bigode. Que show, velho. Calma, garoto. Menor um pouco, né? Olha só isso. Olha aí, galera. Soltar, pô. Tem umas marcas de dente aqui, hein? Bora ver quem é, hein? Aí, meu irmão. Quase não pega. Estão roubando aí. Pegou o tamanho dessa aranha. Gosto de comer, pode saltar. Dessa altura. Soltar porque eles são... Isso não combina. Só na beirinha isso aqui. Não dá nem de ver. Esse pó parece possível. Pode pegar uma em sequência, ó. Estão batendo com gosto. Pescadinha. Vai vir melhor, viu? Mais uma. Mais uma, galera. Rapaz. Ela se toda.
Aí galera, mais um aí, ó. Ah, moleque. E aí? Tá vendo? Aqui, ó. Não, tá bom desse tamanho. Eita, e aí, galera? Pescadinha, hein? Olha aí. Show. Aí galera, isso aqui é isca pra nós. Vou sortar. Calma. O anzol vai me machucar, garoto. Ixi, Maria, quase. Calma, calma. É galera, não quis ser mostrada de outra forma não, aí ó. Só o tesourinho do Goiás. Informações de um mandi ali. Arrastou. Peguei o mandi. Bora pegar quando A pega um expectativa era de uma pescada. Mas a realidade foi um mandi. Aí, rapaziada. Opa. Olha o tamanho disso. Caramba. Aqui não. Jacaré. Tamanho do mandi. Mandizinho da amarelinho, senhor. Uhum. Pegou. Não foi nada. Pegou. Não, o Mandi faz isso, ó. Aí, ó. Mandi faz isso, Mandi. Daquele ó. Ih, rapaziada. Calma, garoto. Daquele lado, senhor. Daquele lado, sem esporão.